Olá amigos do YouTube, nós vamos responder hoje a pergunta da Carla Valéria. A Carla faz uma pergunta que é muito genérica. Olha assim, ela diz: eh, Doutor, procurei no seu canal algum vídeo que falasse sobre alergia e não encontrei para me ajudar. Sou alérgica a anotem aí: anti-inflamatórios, analgésicos, antitérmicos, mariscos, ácaros. Comida artificial, maquiagem, e já aconteceu de eu ter alergia sem ter encostado em nada disso. Muito obrigado. Carla, é difícil te ajudar, assim, numa coisa tão genérica. Não né? há pessoas que têm tendências a alergias e que apresentam quadros semelhantes aos seus. São alérgicas a diversos medicamentos, a diversos produtos de beleza, sabonetes... É, desodorantes essas pessoas precisam da orientação de um alergista a alergia às vezes tem uma, uma prevalência uma incidência familiar elevada né? se você tem pai ou mãe alérgico o teu risco de desenvolver alergias é maior e se tem os dois ainda aí o risco fica muito mais alto na, esses casos de alergias a diversas, diversos tipos de substâncias, aí há necessidade de uma orientação especializada, de um alergista que possa identificar essas, essas substâncias irritantes e tentar ver qual é, qual é a melhor maneira de, de combater os efeitos. Para fazer o diagnóstico de dermatite atópica, os médicos costumam observar se a pele está seca, se existe histórico familiar de alergias e se a lesão está ocorrendo em algum lugar típico.